a partir dessas cenas. Pois é, mas ela estava assim. Vou mandar ao Paulo. Já está, estou a gravar. Vou meter no grupo. Ela tem fotos assim, é porque é para partilhar. Vou aproveitar, seja que a minha aqui para este. Não partilhes, corta a corrente. Não partilhes conteúdos íntimos não autorizados.